voltando. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus. No princípio, o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas através dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida é a luz dos homens. Ali estava a luz verdadeira que ilumina todo homem que vem ao mundo. A luz resplandece das trevas, mas as trevas não a compreenderam. Estava no mundo feito por ele, mas o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o reconheceram. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Aos que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas da vontade de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade, e ele dominará de um a outro mar. Desde os grandes rios até os confins da terra, florescerão em seus dias a justiça e a abundância da paz, até que cesse a lua de brilhar. O rei está voltando. Agora, arrependam-se dos seus pecados, porque o reino do céu está perto. Mateus 14, 1 ao 12. A prisão e morte de João Batista. Herodes! A lei não permite que você possua esta mulher. Você tomou Herodias de seu irmão Felipe! Não suporto mais ouvir a voz daquele homem, Herodes, infernizando os meus dias, atormentando as minhas noites e chamando a mim, Herodias, de mulher da vida. O que você quer que eu faça? Se João Batista já está na prisão, pregando para ratos. Mas a sua voz não abandona os meus ouvidos. Suas acusações me acompanham para onde quer que eu vá. Por você prendi João, e nada mais farei. Eu quero a morte de João, Herodes. Enquanto isso não acontecer, a paz não estará comigo. Não posso matá-lo. O povo jamais me perdoaria. Eles têm como profeta. Eu jamais poderei desagradar esse povo, que com a morte de João poderão se revoltar contra mim. Você tem medo, Herodes. És um fraco que se deixa bater por crendices. Depois deste virão outros e outros, e nós nunca teremos paz. Seremos sempre atormentados por esses profetas do deserto. Não me peça a morte de João, Herodias. Ele já está na prisão, manipulado por mim. E isso me basta. Mas não basta para mim. Chega! Chega! Não posso matar João. Não vou incitar uma revolta contra o meu povo por um capricho seu. Salomé? Sim, minha mãe. Salomé, minha filha. Hoje é o aniversário de Herodes. E o que ele mais gosta é vê-la dançar. Portanto, direi a ele que você se recusa a fazê-lo diante dos convidados. Ele vai insistir na hora da festa e tenho certeza que para conseguir o seu intento, irá prometer sob juramento qualquer coisa que pedir. E eu já sei o que pedirá a ele. Eu não dançarei para Herodes, eu não dançarei.
Sim, você irá dançar. Pelo menos a música abafa as acusações daquele infeliz. Herodias, durante a festa de meu aniversário, eu não desejo falar sobre este assunto. E o que deseja, meu senhor? Que a Salomé dance para mim. Se isso acontecer, darei sob juramento tudo aquilo que for pedido por ela. Sob juramento, Herodes? Sim, sob juramento. Dance, Salomé. Dance para Herodes. Salomé, me peça tudo aquilo que quiser. O que queres que eu peça, minha mãe? Peça-o em uma bandeja de prata à cabeça de João. Traga-me em uma bandeja de prata
O que numa bandeja de prata? Joias? Ouro? Safira? Rubis? Quero, em uma bandeja de prata, a cabeça de João. Mas eu posso te dar toda a minha riqueza, e tu me pedes a cabeça de um homem? Tu jurou, meu senhor, e diante de todos os convidados. Ou quer que digam que o rei não tem palavra? Soldados, traga-me numa bandeja a cabeça de João Batista. Profetiza agora, João Batista. Mateus 4:1-2. Então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto, para ser tentado pelo diabo. E tendo jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome. Quarenta dias e ele ainda vive. Ele tem realmente uma grande força. Você precisa de ajuda. Não preciso. Mas logo você vai morrer. Engana-se. Eu não morrerei. Enquanto não tiver cumprido a vontade, meu pai. Seu pai? Sim. O Senhor Deus. Se és o Filho de Deus, por que ele deixa que você sofra tanto? Pois acredite, eu sofreria muito mais para ter o amor de Deus. Prove isso aqui e agora. Tome essa pedra e transforme em pão. Vamos? Assim poderá satisfazer a sua fome. E se o fizer, eu me prostrarei e o adorarei para todo sempre. Está escrito, nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai dos seus lábios. Eu sei quem é você, e você sabe quem sou eu. Mateus 4:5. Então o diabo o transportou à cidade santa e colocou-o sobre o pináculo do templo. Jerusalém, ó Jerusalém, ali estão elas, as pessoas que você veio salvar. Mas antes, Jesus, elas precisam crer. E eu tenho um plano. Lança-te daqui abaixo, porque foi dito. Recomendou aos seus anjos o cuidado de ti, e eles te tomarão nas mãos para que não tropeces com o teu pé na pedra. Quando as pessoas virem que os anjos o salvaram, elas acreditarão em você e saberão que és o Filho de Deus. Você diz que eu serei salvo, mas também está escrito, não tentará o Senhor teu Deus. Mateus 4:8. Novamente o transportou o diabo a um monte muito alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. Estou disposto a te dar tudo isto. Não é seu para que possa me dar. É meu e eu posso lhe dar. As pessoas desse mundo obedecem à minha voz, porque eu tenho poder. Poder como você nunca viu.
vinhedos e pomares, ouro e prata, palácios, tronos, coroas, terras sem fim, rebanhos e manadas, reis e exércitos, espadas e lanças, isso, Jesus, é poder. E isso tudo pode ser teu, se fizer uma coisa, somente uma coisa. Proste-se e me adore para sempre. Faça o que eu mandei. Fique de joelhos e me adore, porque eu sou o Deus deste mundo. Retira-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás e somente a Ele servirás. Então me expulsas? Escuta, Jesus. Tu te glorias com o nome de judeus. Julga ser a luz dos que erram nas trevas. Mas aí estão tu e teu povo há 500 anos de escravos à espera de um Messias. Aqui está quem tu expulsas, quem tem poder para fazer-te maior do que Moisés, que de uma leva de escravos destes uma nação. Busca o trono de Davi. Aqui está. E tu expulsas quem tem poder para dar-te um trono maior do que o de Tibério. Ai de ti, Jesus. Ai de ti, que terás teu corpo reduzido a cacos como um vaso de leiro. Ai de ti, Jesus, carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que serás desprezado, o último dos homens, um homem de dores, homem ferido por Deus e humilhado. Ai de ti, Jesus, carpinteiro de Nazaré. Como homem morrerás e cairás como um príncipe qualquer. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. Lucas 6. Sermão da Montanha. As Bem-aventuranças. A Escolha dos Discípulos. Lucas 18, 15 ao 17. Jesus acolhe as crianças. Repousa sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para anunciar as boas novas aos pobres. Enviou-me para pregar a liberdade dos escravizados, dar aos cegos a luz dos olhos, levar aos oprimidos a redenção, para atribuar o ano da graça do Senhor. Pedro, André, Tiago, João, vós sois os escolhidos. Eu não sou mais que um pobre homem, carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão, Judas. Bem-aventurados vós que sois pobres, vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Bem-aventurados vós que chorais, sereis consolados. Bem-aventurados os que têm sede de justiça,
sereis justiçados. Bem-aventurados os puros de coração, vereis a Deus. Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados de filhos de Deus. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Mas ai de vós que sois ricos, já tendes a vossa consolação. Ai de vós que estáis fartos, sofrereis fome. Ai de vós que agora rides, a vez de andar de luto e chorar. Ensinaram-vos o que foi dito: amarás o teu próximo e terás ódio ao teu inimigo. Eu, porém, vos digo: abençoai os que vos amaldiçoam e orai pelos que vos caluniam. Do que adianta perdoar se todos me condenam? Sou eu que vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam. Então será grande a vossa recompensa e sereis filho do Altíssimo. Ele que faz nascer seu céu sobre bons e maus e que faz chover sobre justos e injustos. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dos antigos que ouvimos foi: olho por olho, dente por dente. Conheceis os mandamentos: não matarás, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não cometerás adultério, honrarás pai e mãe. E digo mais: que os ricos vendam tudo o que têm e distribuam com os pobres, pois é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no céu. Se não tivermos campo e nem colheita, como haverá de comer? Não te preocupes com o que há vez de comer, de beber, de vestir. Não vale a vida mais que o alimento e o corpo mais que um vestido? Considerais os pássaros dos céus: não semeiam, não recolhem celeiros. Vosso Pai Celestial é a quem lhe dá de comer. Não sois acaso muito mais do que eles? E por que andais inquietos pelo que há vez de vestir? Olhai como são os belos os lírios do campo. Não trabalham, não fiam, não tecem. E no entanto, eu vos digo que nem Salomão, em toda sua glória, jamais se vestiu como um deles. Se Deus veste assim a erva, que hoje está no campo e amanhã será lançada ao fogo, quanto mais a vós, homens sem fé. Não andeis inquietos como um dia de amanhã. O dia de amanhã cuidará de si mesmo. Mestre, quando virá o reino de Deus? Pedro, o reino de Deus está dentro de você. Filho de Davi, tem piedade de nós. Jesus, filho de Davi, cura os nossos males. Deixe-nos passar, queremos falar com o mestre. Agora não. Ele está ensinando. Por favor, é para que o meu filhinho veja. Deixai vir a mim as crianças. Não a detenhas, porque delas é o reino de Deus. Se não vos tornardes parecido com as crianças, não entrarás no reino de Deus. Quem acolhe em meu nome uma criança assim, é a mim que acolhe. Mas ai de quem escandalizar um destes pequeninos que crê em mim. Melhor foi a que lhe atassem ao pescoço uma pedra de moinho e o jogassem ao fundo do mar. Filho de Davi, cura os nossos males. Tem piedade de mim, filho de Davi. O que queres que eu te faça? Senhor, faça com que os nossos olhos se abram. Senhor, dai-nos a tua luz. Meus olhos estão mortos. Credes que eu possa fazer isto? A tu, tudo é possível. Seja feita segundo a vossa fé. Eu vejo, Senhor. Eu te vejo, Senhor. Eu te vejo, Mestre. Eu te vejo, Senhor.
Louvado seja o Messias da Galileia! Louvado seja! Glorifico-te, Pai, Senhor do céu e da terra. Por que ocultaste estas coisas aos sábios e revelastes aos simples? Vinde a mim todos vós, que andais angustiados e oprimidos. Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e acharás descansos para vossas almas, pois a minha doutrina é leve e suave é minha lei. Mestre, ensina-nos a orar, como também João Batista ensinou seus discípulos. Assim é que há vez de orar. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós ao teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofendem. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Mestre! Mestre! Jesus! Mestre! Sai, retira-te daqui, porque Herodes quer te matar. Vai e diz a Herodes que vou expulsando os demônios e fazendo curas hoje e amanhã, e no terceiro dia terminarei. Mas hoje, amanhã e depois de amanhã, tenho de caminhar, porque não provém que o profeta pereça fora de Jerusalém. João foi preso. João? Preso? Estes cães romanos! Não foi Roma, foi Herodes. Maldito! E o que diz o povo? O que faz o povo? João precisa ser libertado! Quando as espadas estão nos punhos dos soldados de Herodes, o que pode fazer o povo? Quando as lanças estão nas mãos dos legionários de Roma, o que pode fazer o povo? Vem cá, lança tua vista no horizonte. Vês alguma árvore? Aquelas sombras ao longe parecem de árvores, porque como árvores estão plantadas na terra, mas são cruzes. Antes, milhares de árvores. Agora, cruzes! Uma cruz para cada homem que se decidiu a falar ou agir. Devemos falar até que a última árvore seja transformada em cruz. Há mais homens sob o jugo de Roma que as árvores nos montes da Galileia. Vamos para Jerusalém. Vamos, nós também, para morrermos com ele. Vamos, vamos para Jerusalém. Thank you.
Mateus 21, 1 a 11. Trouxeram um jumento e puseram sobre ele suas vestes. E Jesus montou. A numerosa multidão cortavam ramos das árvores e o espalharam pelo caminho. As multidões que iam na frente de Jesus e os que o seguiam. Bendito seja em nome do Senhor! João 13, 2 a 25. Jesus expulsa os cambistas e vendilhões do templo. Venha mais pro bálsamo da Galileia. Mais pro bálsamo da Galileia. Mais pro bálsamo. Tirai daqui estas coisas. Não está escrito que minha casa é casa de oração? Vós, porém, a transformaste num covil de ladrões. Com que autoridade assim procede? Destruí vós este templo, e em 3 dias o reedificarei. 46 anos levou a construção desse templo, e tu pretendes modificá-lo em 3 dias? Sabemos que és amigo da verdade. Qual a tua opinião? É justo pagar tributo a César? Temos de pagar? Ou não tenho de pagar os impostos de César? Por que me tentas? Mostrai-me a moeda do tributo. Eis o denário. De quem é esta imagem e inscrição? De César. Dai, pois a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Afinal, quem és? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas e terá a luz da vida. Até quando nos deixará na incerteza? Se tu és o Cristo, por que não nos dizes abertamente? Já vos disse e não me acreditastes. És um impostor. Vamos apedrejá-lo. Por qual motivo queres me apedrejar? Porque és um velador do sábado. Porque tu, sendo homem, te fazes Deus. Eu sou o Filho de Deus. Continua a blasfemar. Blasfêmia! Ele está blasfemando! Esta mulher acaba de ser apanhada em adultério. Na lei, Moisés ordenou que elas sejam apedrejadas. E tu, o que dizes? Adúltera! Ela merece a morte! Ela merece morrer! Vamos apedrejá-la! Se nada dizes, vamos cumprir a lei? Te escolhemos para tirar a primeira pedra. O que decides? Quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Mulher, onde estão os que te acusavam? Ninguém te condenou. Não, Senhor. Ninguém me condenou. Pois nem eu te condenarei. Vais e não tornes a pecar. Ai de vós, escribas e fariseus! Hipócritas! Sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora se apresentam formosos, mas por dentro estão cheios de cadáveres e toda espécie de podridão. Também vós pareceis justos aos olhos dos homens, quando no interior
estão cheios de roubos e de perversões. Com estas palavras, ofendem também a nós, doutores da lei. Ai de vós também, doutores da lei, que sobrecarregam os homens de fardos insuportáveis, quando vós mesmos nem com um dedo tocais nestes fardos. Dura esta linguagem. Isto vos escandaliza? E quando virdes o Filho do Homem subir para onde estava antes? Jerusalém, ó Jerusalém, que mata os profetas e apedreja aqueles que te são enviados, eis que a tua casa ficará deserta, pois vos declaro que não me tornareis a ver, até o dia em que todos dirão: bendito aquele que veio em nome do Senhor. Este homem precisa ser detido imediatamente. Não agora. Ah, Jerusalém, se ao menos este dia, que a ti foi oferecido, soubesses que poderia trazer a paz. Porém agora, essas coisas estão ocultas aos teus olhos. Virão dias em que teus inimigos te cercarão de trincheiras e investirão contra ti, e atacarão por todos os lados. Derrubar-te-ão a ti e aos teus filhos, e em todo o seu âmbito não sobrará nem pedra sobre pedra. Porque não soubeste conhecer o tempo que a ti foi visitado. Blasfêmias! Vamos reunir o conselho. Mateus 26:3. Os líderes e sacerdotes e os anciãos do povo se reuniu com Caifás, o sumo sacerdote. Nessa reunião, planejaram um meio de prender Jesus à traição, para que depois pudessem matá-lo. Mateus 26:14-15. Judas combina com Caifás o acordo para entregar Jesus. Temos de tomar uma decisão. Como vistes, Jesus de Nazaré está em Jerusalém. Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Por acaso, nossa lei condena um homem antes de ouvir? És tu também Galileu? Não, mas o homem que queres prender é considerado profeta pelo povo. Examina as escrituras. Verás que da Galiléia não se levanta profeta. Grandes multidões o seguiam, vindas da Idumeia, de toda a Judéia, de Jerusalém e além do Jordão. És um farsante! Também das bandas de Ciro e de Sidom fluem massas enormes desde que ouviram falar dos milagres que ele realiza. Também foste seduzido, Nicodemos. E tu, José de Arimateia? Ah, porventura, entre os chefes e fariseus que creiam nele? Massas enormes? É só uma plebe que nada entende da lei? Ele subverte as leis e os costumes. É um agitador e perturbador da ordem pública. Visto, entanto, na cidade? Sua insolência e ousadia à frente da ralé? Altarcando no templo? Derrubando mesas? Agredindo pessoas? E distribuindo pancada? Atacando nossa honra e influenciando consciências, desrespeitando a lei judaica, atentando contra o templo e contra César. E por isso, ireis prendê-lo e condená-lo? Prendê-lo sim, mas que não seja no dia da festa, para que não se amotine o povo todo. Que seja no dia da festa, para que sirva de exemplo ao povo, é necessário que ele morra. Não vedes o quanto é do vosso interesse? Que apenas um homem morra e a nação não pereça? Claro, quando Herodes viu que o povo se reunia em volta de João o Batista, o tetrarca temeu que ele levasse as turbas à revolta. Um golpe de espada, uma cabeça rolando, o reino, a nação e as consciências estavam salvas. Não compreendeis nada disso? Que estranho prodígio é esse que se abate sobre a nação, fazendo perecer as sabedorias de seus sábios e desaparecer o entendimento de seus prudentes? Não pressentes o que quer dizer esse ruído da cidade alvoroçada? Não estão a entrar em vossas narinas os ares e presságios que prenunciam as tempestades de ódio?
Não vedes os lampejos das lâminas já sacadas nas tocaias? Ansiosas por uma garganta para aquecer o aço gélido? Agora estás percebendo que é de medo vosso silêncio. Sabeis quais são os sangues que vão banhar as pedras? Sangue de judeu. Se os homens de Jesus de Nazaré amotinarem o povo todo, podeis segurar em vosso coração todo o ódio e a miséria de uma nação cuspida e esbofeteada? Quereis ver de novo os rios de sangue tingindo as pedras das nossas cidades? Já não vos basta ver toda a nação humilhada? E por quem? Por esses bárbaros romanos que nem ao menos eram uma tribo quando Salomão já tinha o mundo a seus pés. Quereis ver a nação destruída? Pois deixai livre a Jesus de Nazaré e seus discípulos, que pela sua agitação eles decidam o nosso destino. E de vós também atrás dele, engrossando as fileiras da revolta. Ninguém pode fazer o que ele faz se Deus não estiver com ele. Se Deus está com ele, quem está conosco? Jesus de Nazaré deve ser destruído. Há 3 anos que chega até nós o eco de sua agitação. Durante 3 anos, a paciência maior da lei silenciou a nossa indignação, conteve nossa ira e reprimiu nossos impulsos. Agora basta! Nós não permitiremos que ele prossiga. Ele deve ser eliminado para o sossego da lei e segurança da ordem. Como ousa interromper o conselho? É sobre o Nazareno. Sei que queres prendê-lo. Sim, e a todos que acompanham. Quem és tu? Sou Judas Iscariotes. Judas Iscariotes, discípulo de Jesus de Nazaré. Quanto me dá? Quanto me dá para entregar Jesus? Vai trair Jesus, Judas? Quanto queres? Quanto me dá? 30 ciclos de prata. Entregar Jesus? 30 ciclos? É pouco? Bem, se é justo, dá-me a recompensa. Se não... Terás a tua recompensa. Quando prenderemos? Hoje. Hoje à noite no horto onde todos se recolhem para dormir. Toma, 30 ciclos. Hoje à noite os soldados estarão lá. Judas, vai trair seu mestre? Pelo preço de um escravo? Por quê? Porque o desencanto entrou em todo o meu coração. Thank you.
Mateus 20, 26 a 35. Jesus janta com seus discípulos, lava seus pés, avisa Pedro da sua negação e aponta o traidor. Tenho desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa, porque não mais comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino de Deus. Senhor, não consentirei jamais que me lave os pés. Se não te lavar os pés, Pedro, não terás parte comigo. Se é assim, lava-me não só os pés, mas também as mãos e a cabeça. Quem sai do banho só precisa lavar os pés para estar inteiramente limpo. Também estás limpo, mas nem todos. O vinho também no peito. Aquilo que vem de um lado, um sorriso, do outro, traição. Ele abençoa e parte o pão e lava os pés daqueles fiéis e mesmo o traidor. Recebe assim teu vinho e o pão, ao invés de rancor, lavou nossos pés e enxugou com a dor. Naquele partido estava todo meu ser, partido por mim. E era o louvor que vinha preparar a maior canção cantada na cruz, escrita na ceia pelo meu Jesus. No peito uma dor.
que vem de um lado um sorriso, do outro traição. Ele abençoa e parte o pão e lava os pés daqueles fiéis e mesmo o traidor recebe assim meu vinho e o pão ao invés de rancor. Lavou nossos pés e enxugou com a dor. Naquele partir estava todo o meu ser, partido por mim e pelo meu viver. No vinho o amor, no sangue o perdão. Depois de ceiar, e era o louvor que vinha preparar a maior canção cantada na cruz, escrita na ceia pelo meu Jesus. Verdade vos digo, o servo não é maior que o Senhor, nem o mensageiro é maior do que aquele que o enviou. Vós me chamais de mestre, Senhor, e tens razão, pois eu sou realmente. E já que vos lavei os pés, eu, que sou Senhor e mestre,
vós também deveis lavar os pés uns dos outros. Dei-vos um exemplo, a fim que façais como fiz convosco. O que entre vós é o maior, proceda como o menor. E o que governa, seja como o que serve. Tomai e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai e bebei todos vós. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos os homens para remissão de todos os pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. Mestre, devíamos ter deixado a cidade. Senhor, saiamos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Assim não poderão te prender. Todos nós te protegeremos, mestre. Em verdade vos digo, um de vós há de me trair. Por acaso serei eu? Quem será, mestre? Nós, um dos nossos, aqui onde só há amor por ti. Não pode estar o infiel traidor. João, de quem fala o mestre? Rabi, quem há de te trair? É aquele a quem eu der o pão molhado no vinho. Por acaso serei eu, mestre? Tu o disseste. O que queres fazer, faça-o depressa. Maldição! Meus filhos, por pouco tempo ainda estarei convosco. Um novo mandamento vos dou. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Agindo assim, todos reconhecerão que sois meus discípulos. Senhor, para onde vais? Para onde eu vou, Simão Pedro? Não me pode seguir agora. Seguir-me-ás mais tarde. Por que não te posso seguir agora? Minha alma e minha vida são tuas. Dispõe delas. Estou pronto para ir contigo à prisão e à morte. Darás a vida por mim? Ah, Pedro. Pedro, se soubesses. Esta mesma noite, Pedro, antes que o galo cante duas vezes, tu terás me negado três vezes. Não temam. Eu vou preparar um lugar para vós junto ao Pai. Senhor, mostra-me o Pai. Há quanto tempo estou convosco e ainda não me conheceis? Felipe,
Quem vê a mim, vê também o Pai, porque o Pai e eu somos um só. Vamos! Vamos até o Monte das Oliveiras orar, pois a hora se aproxima. Mateus 26, 36 a 56. Jesus suou sangue, Pedro fere o soldado do Sinédrio e a prisão de Jesus. Meu Pai, afasta de mim esse cálice, mas que não seja o que eu quero, mas o que tu queres. Meu Pai, Pai, se esse cálice não pode ser afastado sem que eu beba todo, que seja feito a Tua vontade. O ato final começa, Jesus. Seu Pai não voltará atrás em seu desígnio. Ele deseja que passe por isso, cada passo doloroso do caminho. Se é do desejo dEle, que assim seja feito. O desejo dEle? O desejo dele é que seja açoitado, cuspido, humilhado, arrastado pelas ruas, Jesus. Julgado, condenado e crucificado. Você viu uma crucificação, mas não a sentiu. Nunca sentiu a dor dos pregos furando as suas mãos e seus pés. É agonia. São horas de agonia. O peso de seu próprio corpo esmagando os seus pulmões e você sufocando lentamente. E vai suportar isso tudo sozinho. Olhe para os seus seguidores. Não conseguem nem ficar acordados e fugirão assim que Judas aparecer. E você sabe que eu tenho razão. E tudo isso, Jesus, em vão. Não! Não será em vão. Através de mim, Deus revelará todo o seu amor a toda a humanidade. Deus? Esse Deus invisível e sem coração, que castiga e faz seus filhos morrerem de fome? Não, não é em vão. Ah, sim, em vão. Olhe o futuro, Jesus. Cruzadas em seu nome, Jesus Cristo, gritam enquanto matam. Matar em teu nome, Cristo, será um grande negócio ao longo dos séculos, Cristo Jesus. E é por isso que está morrendo. É isso o que sua agonia vai dar a eles. Outro motivo para matar e torturar uns aos outros. Não acha que eles já têm razão suficiente para isso? Sem que tenha que passar por tudo isso, Jesus. É tão fácil. É só pedir a Ele para salvá-lo. O mundo em guerra. Mas por quê? Por quê? Quem sabe? Você pode impedir isso, Jesus, esta noite e agora mesmo. Você pode parar com isso. Desça da cruz que está esperando por você. Por que morrer em agonia quando pode assumir o controle? Faça da terra um paraíso. Acabe com a pobreza, com a fome, com a guerra. Você pode fazer isso.
e está dentro do seu poder. Faça logo. Não, eu não posso. Não é o desejo de Deus. Como não pode ser o desejo de Deus acabar com a guerra, Cristo? Que tipo de Deus é esse? Um Deus que ama tanto a humanidade que lhe deu a liberdade de escolha. Ele não criou o homem para tornar seu ditador. Ele lhe deu a escolha de fazer o bem ou o mal. E foi isso o que eles escolheram. Sim, eu perdoo. Eu não quero seu perdão. Veja, aí vem Judas e seus chacais. Jesus, você nem precisa se ajoelhar diante de mim. Eu não estou te pedindo isto. É só chamar seu pai e pedir que ele te liberte. Diga a ele que não quer e ele não fará passar por isso. Você sabe que não. É só acenar que estará em casa, a salvo. Faça agora. Sabe que o que eu falei é verdade, Jesus. Você morrerá em vão. Você não conhece o plano. Eu sim. Nada vai mudar. Eles não têm capacidade de amar como você quer que eles tenham. Isso nunca vai acontecer. É só erguer suas mãos e voltar para a casa de seu pai. Não morra em vão, Jesus. Não, eu estou no coração do homem. Eu morrerei pela perpétua bondade do coração humano, criado pelo Pai. De toda forma, que os homens farão sua imagem resplandecer mais uma vez. E aqueles que quiserem isso, acharão força em mim para amar até o fim. Levantai-vos, vamos! Veja, Pedro, são os criados do Sinédrio, armados de espadas e lanças. O que será que querem? Deus te salve, mestre. Amigo, a que viestes? Judas, com um beijo atraiçoa o filho do homem. A quem procuras? A Jesus de Nazaré. Sou eu. A quem buscais? A Jesus de Nazaré. Já disse que sou eu. Se é a mim que buscais, deixai a estes. Ninguém tocará em meu mestre! Ah! Pedro, guarda tua espada, pois quem ferir com a espada, pela espada morrerá. Mateus 57 a 68. Jesus diante de Caifás e do Conselho Superior. Oh! Seja bem-vindo à minha presença. Vamos conversar. Quem és? De onde vens? Que fazes? És tu que se diz rei dos judeus? Fala! Por que não respondes? Algum soldado, por acaso, te cortar a língua? Eu sempre ensinei em público, nas sinagogas e nos templos. Pergunta, portanto, aos que me ouviram. Eles devem saber o que eu disse. É assim que respondes ao sumo pontífice? Se mal falei, mostrai-me onde errei. Mas se falei bem, por que me bates? Mas, afinal, que dizes de ti mesmo? Que falem as testemunhas. Uma testemunha ouviu tu dizeres
que era o Filho de Deus? É verdade isto? Sim, tu o dizes. Blasfêmia! Eu ouvi quando ele disse que seria capaz de destruir o templo em 3 dias. E em 3 dias, iria reconstruí-lo sem a ajuda de ninguém. É verdade? Quem andou dizendo isso por aí? É verdade que proíbes o pagamento do tributo a César? És por acaso Messias? Vamos! Declara-te! Conjuro-te pelo Deus vivo! Dize-nos! És o Messias? O Filho de Deus Altíssimo? Tu dissestes, eu sou o Messias. E digo-vos mais, um dia vereis o Filho do Homem à direita de Deus, vindo sobre as nuvens do céu. Blasfêmia! Blasfêmia! Para que precisamos de mais testemunhas? O que vos parece? É réu de morte! Um momento, doutores. Este homem está preso, mas não condenado. Caifás, manda que teus homens o soltem. És tu o defensor deste homem, Nicodemos? Não acuso e nem defendo. Só quero que a lei não se degrida. A lei deve ser reta como as rochas do Sinai. Ele merece a morte! Morte ao impostor! Morte! Morte ao traidor! Morte! Morte! Judeus! Bem, vós todos sabeis que eu não tenho poderes para condená-lo à morte. Levemos, portanto, ao governador Pôncio Pilatos. Ele julgará e com certeza o condenará à morte. Malcolm, vamos a Pilatos! Mateus 27, 3 a 5. Judas devolveu o dinheiro e comete suicídio. Senhor, por favor, ouve-me. Ei! O que queres? Senhor, eu sou um desgraçado. Mereço o pior dos castigos. Eu traí o meu mestre, o meu senhor. Senhor, eu estou muito arrependido. Nem a morte pagará o meu crime. Desgraçadamente, eu serei o símbolo da traição. Mandai soltá-lo. Idiota! Devias estar satisfeito. Entregaste um traidor da lei judaica? Afasta-te, idiota! Não! Senhor, estás errado! Todos nós estamos errados. Ele é bom. Ele está certo. Salvai-o. Mandai soltá-lo. Não mates. Adiante! Desaparece! Soldados, afastai este homem! Miseráveis! Maldição! Que o sangue deste justo para sempre caia sobre nossas cabeças! Maldição! Maldição! Eu sou um traidor! Preciso fugir da minha consciência. Tenho que pôr fim a essa terrível angústia.
Não posso viver com esse tormento. Morre, miserável. Traidor. Luzbel. Luzbel. Surge do barato profundo e vem buscar a minha alma. Ó, rei do inferno. João 18, 36 a 38. Jesus é interrogado por Pôncio Pilatos. O que é isto? Mais uma rebelião? São os judeus, senhor. Estão com o tal de Jesus de Nazaré e pedem audiência para que o julgues. Bem, mande-os entrar. Quero interrogá-lo. Preciso saber que crime cometeu. Sim, governador. Fazei Jesus entrar! Tua nação e os pontífices te entrego a mim. Que mal fizestes? Que mal fez ele? Se ele não fosse culpado, não tínhamos trazido a ti? Ele anda dizendo que é Cristo, o Filho de Deus. Pois bem, tomai-vos e julgai-o segundo a vossa lei. Não temos autoridade para condenar ninguém à morte. És tu o Filho de Deus? É por ti mesmo que o dizes? Ou foram outros que disseram de mim? Porventura sou eu, judeu? Foi a tua própria nação, o teu próprio povo, que te entregou a mim. O que fizestes? Meu reino não é deste mundo. Se fosse deste mundo, meus ministros teriam combinado para que eu não fosse entregue aos judeus. Meu reino não é deste mundo. Ele anda enganando o povo, desde a Galiléia até aqui. Este homem é galileu? Sim, ele é galileu. Então levai-o a Herodes, pois a Galiléia é de domínio dele. Ele que o julgue. Centurião, tirai-vos daqui! Mateus 26, 69 a 74. Pedro nega Jesus. Ei, estou te conhecendo. Tu não andava com este Jesus de Nazaré? Eu? Não, eu nem o conheço. Não sei de quem falas. Ora, não há dúvida. És tu sim. Tu andavas com o Nazareno. Eu já disse que não o conheço. Este tal Nazareno, eu jamais andei em Nazaré. Este homem é um seguidor do tal Jesus de Nazaré. Por acaso, andavas com o acusado? És galileu? É sim, és mesmo dessa gente, pois tua fala denuncia. Mas pelo Deus vivo,
por nosso pai Abraão, por Isaac e Jacó. Não me denunciem, não me perguntem nada. Eu de nada sei. Ah, deixa ir, não vale a pena. É só um pobre coitado. Senhor, como eu fui fraco. Fui um covarde. Meu mestre, perdoe-me, Senhor. Perdoe-me. Lucas 9, 7 a 9. Jesus é humilhado no palácio do rei Herodes. Digamos como os bons filhos de Horácio. De beber chegou a hora, e das danças o prazer desfrutar. Digamos como os bons filhos de Satanás. Comamos e bebamos, pois amanhã morreremos.
Herodes, Pilatos te envia Jesus de Nazaré. Estou vendo. Parece-me pela companhia, se é o vosso propósito interromper meus momentos de prazer junto aos meus amigos. A Pilatos é que deves a interrupção dos teus afazeres. Por que eu? Por que vós aqui com esse sujo galileu? Esquecestes que tendes o mais alto tribunal judeu? Jesus de Nazaré? Então és tu? Pilatos foi santificado que este homem é galileu? Manda-te para que o julgue, pois é de seus domínios. Foi lá que ele começou a pregar sua doutrina. E o que ele prega? Podes informar ao vosso amado rei? Ele é um agitador. Perguntei o que ele prega. Que os homens amem uns aos outros. O quê? Repete isso, por favor. Que os homens amem uns aos outros. Se ao menos fosse que os homens amem as mulheres dos outros. E o que mais ele prega? Que os ricos devem vender o que têm, distribuir aos pobres e procurar o caminho do céu. Esse aí tem uma vasta imaginação. E uma deliciosa doutrina. Olha aqui o meu céu e sabe lá o diabo quanto isso me custa. Então achas deliciosa a doutrina que já arrasta multidões ao apelo da subversão? O astuto e sábio Herodes está encantado com o jovem galileu, a ponto de esquecer a sua própria coroa. Por que degolaste o Batista? Porque o amavas? Responde, Herodes. Cala-te, maldito! O resto virá de mim, Herodes. Degolaste João Batista porque temia a violência que a sua língua já armava e fazia tremer o teu trono. Por isso mataste. Cala-te, maldito, ou eu te mato também. Mata-me e deixa viva este aí, que é mais poderoso que João, que vai fazer com que role no chão a tua cabeça coroada. Soltai-o, Herodes. Soltai-o e verás seus milagres. Soltai-o e provará do teu poder. Poder que transformará seus súditos em rebeldes e que substituirão a moeda do tributo pelo punhal da vingança. Ele não só escarneou-se do teu poder, como te despreza. Quem és tu, afinal? Deus ou demônio? Soltai-o, Herodes, e verás. Qual dos dois está dentro de ti? Solta-o, Herodes, e verás o demônio em suas mágicas. Mágicas? É verdade que ressuscitastes um morto? És mais poderoso que teu rei? Se eu disser a esse soldado, mata este homem, ele mata. Mas nada acontecerá se eu disser àquela coluna, sai do meu caminho. Tu pode fazer todas essas coisas? Traga-me água. Me disseram que num festim como este, fizeste um belo milagre. Repete-o agora para o teu rei. Transforma em vinho esta água. Vamos. Estou propondo um acordo entre poderosos. Pilatos envia-te para mim para que eu te julgues. Basta um gesto meu para ir para a prisão. Ou outro gesto que faz erguer uma espada e cair uma cabeça. Mas eu também posso dizer, este homem é inocente. Mandar que seja solto e permitir que tu saia dessa áspera Judéia. Levaste comigo para o Jordão. Sabes que o Jordão está repleto de tamarindos e dourados estão os campos de cevadas e trigos. O céu reflete agora o espelho azul do lago de Genezaré, cujas bordas estão repletas de casais e namorados. Vamos, é pouco que eu te peço. Transforma a água em vinho. Não atendes ao teu rei? Negas o seu pedido? Zombas de mim? Não, não. É que o seu poder também o abandonou, como também abandonaram os teus homens ao te deixarem prender. Nada mais é, nem mágico. É esse o vosso profeta agitador? Um pobre diabo que até a língua se nega a obedecer em sua própria defesa? Que entrastes aterrado diante do poder e que faria voltar um nada os príncipes? Pois olha o que eu devolvo. Olhai-o agora com a túnica dos tribunos em debate. Tremei, homens! Este é o que vai derrubar as tendas e fazer crescer espinho nos palácios.
Tremei, Anás e Caifás! Tremei com ele todos, porque o medo já contagiou a sua fraqueza. Tirai-vos daqui, todos de volta a Pilatos, cujo poder se agasalham os covardes do mundo. Fora, soldados, expulsai-vos daqui! Fora, vamos! Fora! Mateus 27, 19. A revelação do sonho de Cláudia. Pilatos. Cláudia. Que Júpiter Capitolino ilumine o teu dia. Que a luz da estrela d'alva espelhe teu rosto. Pilatos. Lembra-te do Nazareno, ao qual os judeus querem crucificar? Sim, lembro-me. Os filhos de Davi estiveram aqui me pressionando para que eu condenasse à morte. E o que achas? Para falar a verdade, não vi crime algum naquele homem. Que alívio. Tenho sofrido muito por conta disso. O que te perturbas, querida Cláudia? Um sonho. Um sonho? Sonhei com Jesus. Nesse sonho, havia uma multidão de homens movidos pela fúria. Atrás deles ia Satanás, dando as ordens de montado em um cavalo de fogo. A cada grito daquela figura horrível, aumentava a ira daqueles homens cruéis. O pobre Galileu, coberto de sangue em vestes maltrapilhas, sofria humilhado e calado. De repente, começaram a apedrejá-lo, como se ele fosse um criminoso da lei. Toda aquela cena era como se uma espada transpassasse meu coração. Nesse sonho, o povo todo gritava: Pilatos, atires uma pedra. E tu, Pilatos, não resististe à tentação. Tu também atiravas uma pedra, que atingindo a cabeça de Jesus o feria mortalmente. Satanás empinava seu cavalo em frente ao nosso palácio, gargalhando e aplaudindo a morte de um justo. E tuas mãos, Pilatos, ficavam sujas de sangue. Depois dessas visões horríveis, te imploro, Pilatos, por César, por Roma e por mim, não te envolvas com a morte desse pobre homem. Não preocupes, querida Cláudia. Sonhos não têm nada a ver com a realidade. Te prometo que não matarei Jesus. Tenho tua palavra. Como prova da minha palavra, te dou de presente esse anel. Toma-o. Obrigada, Pilatos. Isso me alivia. Agora vá. Mateus 27, 11 a 14. Herodes devolve Jesus a Pilatos. Mateus 27, 27 a 31. No flagelo, Jesus é espancado e coroado pelos soldados com a coroa de espinhos. Pilatos! Herodes te devolve Jesus de Nazaré. Disse que tu o julgues. Essa é a tua missão. Trouxeste este homem sob acusação de incitar revolta, como agitador e perturbador da ordem pública. Mas não encontrei culpa alguma dos crimes de que acusais. Isto é um absurdo! Nem Herodes tampouco. Como vedes, nada contra ele que lhe faça merecer a morte. Mas isto é uma irresponsabilidade? Vou, portanto, dar-lhe a liberdade. Vais pôr em liberdade um criminoso que aqui trazemos para que o condenes? Um homem submetido ao nosso conselho é considerado réu de morte. Este homem é réu de morte. É verdade que és o rei dos judeus? Tu disseste, sim, sou rei. Para isto nasci e vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. E o que é a verdade? De quem é a verdade? Tua? Que afirma ser rei, que diz ter reinos e servos, e que impede que teus homens lutem e te defendam? Que permite como rei que te prendam e atem as mãos?
Disseste-me? Ser rei de um reino, o qual os homens não lutam e vive sob o império da verdade. Os homens só não aceitam a luta quando lhe falta ódio. Estás certo que ele não é um louco? Zumbas de nós publicamente, Pilatos! Se ele não é louco, de onde vem então toda a loucura que vos fez invadir todo o pátio e que convosco já sobe essas escadarias? Vem acaso a loucura dentro de vós? Além do ridículo, agora também nos injurias. Este homem é réu de morte! Obedecendo à tradição, pela Páscoa sempre dou liberdade a um prisioneiro. Em nossas prisões, encontra-se preso Barrabás. A quem quereis, pois, que eu liberte? A Jesus de Nazaré ou o assassino Barrabás? Barrabás? Ou quereis sangue somente? Nada temos com Barrabás. Trata-se desse aí. Solta Barrabás! Barrabás? Solta Barrabás! Vou castigá-lo e dar a liberdade. Açoitai a Jesus de Nazaré! Thank you.
Eis que vos apresento, Jesus de Nazaré. Eis o homem. Crucificai-o. Tomai-o e crucificai-o vós. Sabe Pilatos que o direito à morte há 40 anos nos foi tirado. Nós temos uma lei e, segundo a lei, ele deve morrer. Ele deve morrer porque se fez filho de Deus. Diz que é Cristo, o Messias. Ele se diz isso? De onde és tu? Quem és tu? Levantam graves acusações contra ti. Pede a tua vida e que eu te condene e nada dizes. Então não sabes que eu tenho poder para te crucificar e que tenho poder para te dar liberdade? Poder algum tu não terias sobre mim, se do alto não te fosse dado. Por isso, maior pecado tem quem me entregou a ti. Trazei Barrabás! Eis que cumpro minha palavra. Conforme vosso desejo, Barrabás é livre. Viva Barrabás! Viva! Viva Barrabás! Viva! Agora, já que foi castigado, soltarei também Jesus de Nazaré. Se soltas este homem, não é amigo de César. E todo homem que se faz rei é contra César. Queres ser também acusado de traição? Basta! Acaba de assaltar-me uma impressão de que pareceis ter esquecido do tipo de autoridade a qual vós está dirigindo. Inexplicavelmente fugiu de vossa memória que essa autoridade representa Roma. Eu é que decido a quem, quando e como se deve matar. Só Roma pode matar. Dizeis bem, só eu posso condenar à morte. A propósito, o que dizeis? Que só tu podes matar. Hei de crucificar o vosso rei? Não temos outro rei senão César. Eis de crucificar o vosso Deus? Não temos outro Deus senão o Deus de Moisés. A vós pertence toda a responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Que o sangue caia sobre nós e nossos filhos. Que caia sobre nós! Levem-no e crucifiquem-no.
Lucas 23:28. As mulheres choram a ver Jesus carregando a cruz. Vamos, açoitem-o, façam-o andar. Senhor, o que fizeram contigo? Por que tanta maldade? Mulheres, não chores por mim. Chorai antes por vós e por vossos filhos. Porque se assim tratam lenho verde, que deverá esperar do lenho seco? Soldados, afastem essas mulheres daí! Vamos! O sofrimento de Maria e João. Meu filho. Mãe, minha mãe. Não chores, Maria. Não chores. Não chores. Pedes para eu não chorar? Como não posso chorar? Como podes me pedir isto? É possível converter chamas em pomares. É possível secar rios, secar os mares. Mas não os olhos de uma mãe. Os olhos de uma mãe que pede por um filho. Maria, por que vieste? Ele é meu filho. Tenho que assisti-lo até o último instante de sua vida. Soldado, afastem esta gente daí! Vamos, afastem! As mulheres choram ao verem o rosto desfigurado de Jesus. Vamos! Açoitem! Senhor, deixe-me enxugar tua face. Oh, que vejo! Milagre! Milagre! Vejo estampado nesse pano o rosto deste justo. Vede bem, soldados. Vede quem queres matar. Vede, soldados! Soldados! Afastem esta gente daí! Vamos! Afastem! Thank you.
Mateus 27, 32. Um homem da cidade de Cirene ajuda Jesus a levar a cruz. Este homem não vai aguentar até o Calvário. Vai precisar de ajuda. Estamos atrasados. Ei, tu aí! Ajuda este homem a levar a cruz. Não! Eu não quero me sujar com o sangue dele. Deixa de conversa. Leva ou mandarei te chicotear. Soldado, traz esse homem até aqui e coloca a cruz nos ombros dele. Thank you.
Lucas 23, 33 a 29. E chegou a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Também com Jesus estavam os dois ladrões e uma grande multidão que o seguia. Preguem esse grande rei na cruz!
Sim, temos o rei! Salve! Oh, grande rei! Se és Deus, desce da cruz! Assim nós acreditaremos em ti! Ei, Cristo! Salvo-te! A ti e teus dois amigos! Não ressuscita dos mortos? Pois desce dessa cruz e nós acreditaremos em ti! Pai, perdoai-os. Eles não sabem o que fazem. Mulher, eis aí teu filho. João, eis aí tua mãe. Se és realmente o Filho de Deus, por que não nos liberta deste sofrimento? Não temes a Deus, nem na hora da morte gestas. Nós estamos pagando pelo que fizemos, mas este aí está pagando injustamente. Senhor, Senhor, lembra-te de mim quando estiver no teu reino. Em verdade, te digo, hoje mesmo estarás no paraíso comigo. Meu Deus, por que me abandonaste, Pai? Ele chama por Deus. Vamos ver se Deus vem salvá-lo. Tenho sede. Tenho sede. Soldados. Soldados. Meu filho tem sede. Soldado, dá-lhe vinagre com fel. Isso acalmará sua sede. Tudo está consumado. Pai, em tuas mãos, entrego o meu espírito. Quebrem as pernas dos ladrões. Verifiquem se Jesus está morto.
Verdadeiramente, ele era o filho de Deus. Pela via dolorosa em Jerusalém se viu. Os soldados conduziam meu Jesus, mas o povo se juntava para ver aquele que levava a cruz. Com seu corpo já ferido e marcado pela dor, a coroa de espinhos viu então. Mas ouvia a cada passo escárnios a ferir o coração. Pela dolorosa a sofrer terrível dor, como ovelha veio Cristo, Rei Senhor. Mas quanto amor Jesus mostrou morrendo ali por ti, por mim. Pela via dolorosa e ao Calvário segue enfim. Com seu corpo já ferido e marcado pela dor, a coroa de espinhos viu então. Mas ouvia cada passo escárnios a ferir-lhe o coração. Pela via dolorosa a sofrer terrível dor, ao Calvário segue enfim. Seu sangue, porém, há muitos também iria remir a Jerusalém. Pela via dolorosa a sofrer terrível.
Mateus 27, 62 a 66. Pilatos ordena que soldados vigiem o túmulo de Jesus. Senhor, recordemos, aquele homem disse em vida: depois de 3 dias, eu ressuscitarei. Peço-vos, mandai guarda ao sepulcro até o 3º dia, para que os seus seguidores não venham furtar o corpo e diga ao povo que ele ressuscitou. Ide e guardai o sepulcro de Jesus, como bem vos parecer. Centurião, reúne uma guarda para acompanhar os sacerdotes. João 20, 25. Tomé duvida da ressurreição de Jesus. Essa é a Páscoa mais triste de toda a nossa vida. Nossas portas estão fechadas, nosso mestre assassinado, e todos nós poderemos ser presos a qualquer momento, acusados de planejar o incêndio do templo. Sim, irmãos, vivemos dias muito arriscados. Jamais ouviremos novamente sua palavra. Será que Deus nos abandonou? Por que não lhe foi concedido mais tempo de vida? Nem sequer deixou escrito como Moisés ou qualquer um dos profetas. Sua única herança somos nós, homens comuns e fracos, e tão covardes que o abandonamos na última hora. Meus irmãos, agora me pergunto, seria mesmo nosso mestre o Salvador de Israel e do mundo inteiro? Dizia ele ressuscitar no 3º dia. Eu só acreditaria se visse o furo dos cravos em suas mãos e nele tocasse. Por que falas assim, Tomé? Lucas 24, 1 a 8. No domingo bem cedo, as mulheres foram ao túmulo levando perfumes que haviam preparado. Por que choras, mulher? É que tiraram o meu senhor. Não sei onde o colocaram. A quem procuras? A Jesus. Se fosse tu que o tiraste, dize-me onde puseste e eu levarei comigo. Por que procurais aquele que está vivo entre os mortos? Cristo ressuscitou, conforme tinha dito. E de ter com vossos irmãos e dizer-lhes que Jesus subirá glorioso para o seu Pai e vosso Pai, para o meu Deus e vosso Deus, e que em 40 dias se cumprirão todas essas verdades. Avisai a todos que sigam para a Galileia, lá eles o virão.
João 20, 19 a 23. Jesus aparece aos seus discípulos. A paz esteja convosco. Meu Senhor e meu Deus. Sou eu mesmo, apalpai e vede, Tomé. Um fantasma não tem carne nem ossos como eu tenho. E acreditam porque me vistes e tocastes. Felizes os que acreditarão sem me ver. A paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. Recebei o Espírito Santo. A quem vocês perdoar o pecador, será perdoado. A quem vocês não perdoarem, não serão perdoados. Vamos! Vamos comigo até a montanha, e lá verás a glória de Deus. Mateus 28, 16 a 20. Os discípulos vão ao monte na Galileia, onde Jesus tinha ordenado. Foi-me dado todo o poder no céu e na terra. Ide, pois, instruí todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a observar todas as coisas, como eu vos tenho mandado, como eu vos tenho ensinado. E eis que estarei convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Preciso fazer pra dizer que te amo, pra dizer que te amo. Morri na cruz. Se você soubesse o quanto senti dor, pelo que está escrito dá pra imaginar, mas não significa nada pra você. Você só sabe me fazer chorar. Prego nas mãos, prego nos pés e uma coroa de espinhos me faz lembrar a dor que senti naquela cruz. Seja em qualquer lugar que você estiver, eu estarei contigo. Estarei contigo, estarei. Mesmo que os teus pais te abandonem, não te abandonarei. Passares pelo fogo, contigo eu passarei. Se precisares de um amigo, comigo pode contar. Eu ressuscitei, estou vivo. Eu sou teu Deus. Prego nas mãos, prego nos pés e uma coroa de espinhos me faz lembrar a dor que senti naquela cruz. Seja em qualquer lugar
que você estiver, eu estarei.